Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje, conforme prometido para vocês, eu estou aqui com meu amigo, o Carlos, com o Pedro, do Sicoob Ouro Branco. Bom dia, Leandro, bom dia, inscritos do canal Cartões de Crédito Alta Renda, sou o Carlos. Sou colaborador do Sicoob São Caetano do Sul. Bom dia, Pedro. Leandro. Bom dia. Bom dia, pessoal. Eu sou gerente aqui de São Bernardo do Campo, sou gerente de contas. Carlão, vamos então começar aí com bateria de perguntas? Vamos lá, vamos explicar para eles aí o que é o nosso Sicoob, né? Lembrando que o Carlos aqui é inscrito do canal, ele é membro do nosso canal também, tá? Então ele segue a gente aqui, ó. Há um tempão aí o Sicoob, né? É isso aí. Carlos, o Sicoob, o pessoal pergunta muito para mim, né? Se é um banco, se é uma cooperativa. Então eu queria, antes de começar a fazer a pergunta, o que é o Sicoob? Ele é um banco, é uma cooperativa e como que funciona se então não é banco? Como que roda essa espécie de processo do Sicoob? Vamos lá, o Sicoob na verdade ele é um sistema, tá? E quem adere a esse sistema são as cooperativas. Tá. Então na verdade o sistema Sicoob ele é formado por cooperativas de crédito, tá? Okay. Então ele não é um banco. Porém, temos um banco por trás, que é o Bancob. Ah, tá certo. Então, existe um banco, que no caso o Bancob. Exatamente. O Bancob não é um banco público. Não, não. Não. Ele é um banco exclusivo das cooperativas, de crédito ligadas ao sistema Sicoob. Legal, show de bola. Vamos então começar as perguntas então, que vocês mandaram. Nós vamos resumir aqui, porque foram muitas perguntas, e o Carlos aqui separou aqui as perguntas que se encaixavam com o que nós estamos fazendo no momento aqui. Carlos, então a primeira pergunta, o que é cooperativismo financeiro? Bom, vamos lá, Leandro. Pra gente começar a entender o que é o cooperativismo, né? O cooperativismo surgiu no Brasil em 1847, na cidade do Paraná, devido à sua colonização europeia. E o cooperativismo financeiro só vem em 1902, e na cidade de Nova Petrópolis, no Rio Grande do Sul. O cooperativismo financeiro é uma associação de pessoas que se unem em um fim comum, objetivo comum, que, no caso, é fazer o uso melhor dos seus recursos. O cooperativismo financeiro ele não visa lucro, tá? Então, por isso que a gente consegue aí, diz, né, que a gente consegue muitas as taxas melhores, oportunidades melhores, o custo do dinheiro é menor, tá? Então, o cooperativismo financeiro nada mais é do que a união de pessoas que trabalham pelo fim comum, sem fim lucrativo, que é a melhor administração dos seus recursos financeiros. Quando eu viro um cliente do Sicoob, que no caso estamos falando do Sicoob Ouro Branco, sim, tá? Depois eu gostaria de explicar para o pessoal por que esses, claro, nomes, Sicoob Ouro Branco, Sicoob e outros nomes de Sicoob que tem por aí, tá? Mas eu virei cliente Sicoob. Eu tenho alguma receita junto ao Sicoob? Possui. Possui. Todo cooperado, a partir do momento que ele integra o sistema na cooperativa, ele passa a ser um sócio dessa cooperativa. Tá. Passando a ter obrigações, obviamente, e ter a sua participação. Então significa, se eu sou cooperativo, eu sou sócio, eu tenho um recurso que eu vou receber, tem, no final do ano, por exemplo? Tem sim. É isso? Tem, a gente vai falar sobre isso. Ah, então tá bom. Que é bem interessante, eu falo muito no canal sobre o Sicoob. Se vocês pegarem meus vídeos que nós temos aí de contas, o Sicoob aparece bastante para nós, inclusive dos últimos cartões que nós falamos do Sicoob. E aí eu falo para vocês que entre bancos tradicionais e uma cooperativa, o cooperativismo ele é melhor que um banco tradicional. E o Carlos e o Pedro vão acabar falando para nós nas perguntas aqui para vocês. Tá bom? Segunda pergunta, quem é Sicoob Ouro Branco? Vamos lá. O Sicoob Ouro Branco é uma cooperativa de crédito de livre admissão, tá? Que surgiu no sul do país, no Paraná, mais especificamente Paranavaí, tá? Veio esse nome Ouro Branco recentemente em substituição ao Sicoob Noroeste Paraná, até porque nós viemos para São Paulo. Olha. Então não faria sentido manter o nome Noroeste Paraná, sendo que nós estaremos também atuando em São Paulo. Então, cortando o raciocínio aqui do Carlão, eu conheço Paranavaí, estive aí muito tempo aí trabalhando com vocês aí no centro de Paranavaí. Um abraço para todos vocês. Vai lá, Carlão. Vamos lá. Então é justamente por isso que ela chama Ouro Branco, um nome híbrido, né? Para que a gente possa atuar na cidade de São Paulo sem fazer menção a outros estados. Tá? Olha que legal. E a inauguração de 5 agências que estamos fazendo aqui no estado de São Paulo, essa é uma delas, São Bernardo do Campo, temos São Caetano, temos Guarulhos, Santo Amaro, que já está em operação, já inaugurou, e Santo André. Olha, tá? Faz parte de um plano de expansão muito ambicioso, autorizado pelo Banco Central, para que as cooperativas venham fazer frente aos grandes bancos. Ah, mas aí para os próximos anos, até 2022 ou 2023, se não me falha a memória, projeto de expansão muito ambicioso, chegando aí na casa das 30 agências para serem inauguradas aqui em São Paulo. Olha só, que show de bola, hein? Legal pro Sicoob.
E hoje, desculpa só te cortando para complementar o que é o Sicoob Ouro Branco, hoje nós contamos com 19 agências no Paraná e São Paulo, tá? Contamos com mais de 28 mil cooperados, somente a nossa cooperativa, tá? E se tratando de rede Sicoob, a gente está falando do aglomerado, de todas as cooperativas que integram o sistema, possuímos mais de 4,4 milhões de cooperados, 450 cooperativas singulares, que é uma dessa cooperativa, a gente, cada cooperativa é uma cooperativa singular. Tá. Temos também mais de 2.900 postos de atendimento, mais de 1.500 caixas de autoatendimento e é a quinta maior rede de atendimento do Brasil. Olha só que legal, então, hein, gente? Se a gente for falar do universo Sicoob, é bastante coisa. É, Sicoob tem em todos os estados. Tem, estamos presentes. O Brasil inteiro tem Sicoob. Exato. Todos os estados, todos os municípios, estamos presentes em todo o território nacional. O mesmo cliente que, por exemplo, eu abro uma conta aqui no Sicoob com vocês, eu posso usar o meu cartão no Sicoob, exemplo, lá no Acre? Pode. Se for para fazer serviços essenciais, como saques, extratos, pagamentos, depósitos, vocês podem usar qualquer Sicoob. Não pago nada por isso. Não, você pode usar qualquer unidade do Sicoob, qualquer autoatendimento, então não tem restrição. Que legal. Desde que você seja um cooperado Sicoob. Agora, serviços específicos, aí você precisa procurar a sua cooperativa. Pedro, quais são os produtos e serviços oferecidos, então, pelo Sicoob Ouro Branco? Perfeito, Leandro. Temos os produtos convencionais, qualquer tipo de outra instituição, como conta corrente, né? O cliente pode fazer movimentação mediante conta corrente do banco. Tá. Ele tem um cheque especial, okay. Um cartão de crédito. E a gente tem alguns outros produtos eventuais, seguros, consórcios. Temos a parte de investimentos também, como previdência. Alguns investimentos de renda fixa e renda variável também, tá? Consórcio com seguros. Perfeito. Consórcios, seguros, seguro de residência, seguro... Maquininha de cartões. Maquininha de cartão também temos. Temos. Abertura de conta jurídica, MEI temos também? Temos também. É um banco, então? É um banco, funciona como um banco convencional normal. Você falou a palavra-chave aqui que o pessoal adora, né? Cartões. Vamos lá. Nós trabalhamos com quais variantes que nós temos e bandeiras aqui? Nós temos três bandeiras hoje utilizadas pelo Sicoob, que é a bandeira Cabal. É própria? É própria. É da a Cabal é do Sicoob? É do Sicoob. Olha que legal, gente. É interessante saber isso, né? Que a Cabal é uma bandeira própria do Sicoob. Como tem os bancos que criaram aqui no Brasil uma outra bandeira, o Sicoob também tem sua própria bandeira, que é o Cabal. Né? Qual mais, Pedrão? Além disso, a gente tem o Mastercard e o Visa também. E as variantes? Nós temos lá, eu tenho lá, começa por qual, no caso do Visa? Vamos começar pelo Visa. O Visa vai ter até qual variante? Tá, a gente tem até o Platinum. Até o Platinum. Exatamente. Então eu tenho o Internacional, o Classic? Sim. O Gold e o Platinum. No Mastercard Black eu vou até onde? Aí é o céu limite. Céu limite. Aí é o Black Merit. Black Merit. Mas eu começo pelo Classic? Começa pelo Classic. O Gold. Vai pro Gold. Platinum. O Black normal. E o Black Merit. Nós vamos especificar qual a diferença de um pro outro aqui ou não? Podemos falar agora. A gente pode falar no principal ponto que o pessoal fala, que são as salas VIPs, né? É. O Black, Black Merit, que no Black Merit é limitado. E no Black 62 acessos livres, né? E a pontuação? Né? 2 pontos por dólar gasto. Para os dois Blacks? Para os dois Blacks. E o programa de benefício do Sicoob? O programa de benefício dos cartões, é Sicoob Card, que é a nossa marca de cartões. Tá. Eles estão no portal Sicoob Card e lá você pode trocar por produtos e serviços, como na Fast Shop, Camicado. Milhas também? Milhas também, com a Smiles, com múltiplos, com Tudo Azul. Você pode trocar por crédito na fatura, a gente não fala que é cashback, mas você pode usar os seus pontos ali para fazer trocar por crédito na sua fatura. Legal. Né? Você pode também trocar por aporte na sua conta capital, que a gente vai falar delas também. Legal. Que é a forma de ingresso na cooperativa. Você Show. Pode trocar pelo aporte, você pode trocar por um aporte em previdência privada. Então, o leque ali é bastante interessante nos nossos cartões Sicoob Card. E aproveitando o gancho também dos produtos e serviços, a gente tem as nossas maquininhas próprias, né? Nós temos o Cipag, a Cipagzinha. Hoje, em específico, eu prefiro falar um pouquinho da Cipagzinha, porque é o nosso público, que é o pequeno comerciante, é o varejo, não que não atenda pessoas físicas, óbvio, a gente atende pessoa física. Mas o nosso público hoje é específico, nosso target específico para a cooperativa são os pequenos e médios empresários, né? Uhum. E a Cipagzinha, para quem tem um faturamento nessa máquina de até 20 mil reais, a gente tem uma condição excelente para você adquirir. Eu estava conversando nos bastidores aqui com o Pedro e com o Carlos, eu fiquei impressionado de saber dessas taxas que eles falaram aqui. Se confirma, logicamente, essas taxas, é a menor taxa que eu vi falar aqui no Brasil, tá?
anuidade do cartão Black e Black Merit também se torna uma das menores anuidades de um cartão de alta renda, tá? Podemos dizer que o Black Merit pela Mastercard é o top do top no Brasil, tá? Como no concorrente que nós temos no banco, o Unlimit, tá? Que se torna aí um dos maiores cartões no Brasil. Então nós temos uma cooperativa que está com um dos maiores cartões. Nós já fizemos um link dos maiores cartões no Brasil e o Sicoob ele aparece aí entre os maiores cartões de crédito alta renda, tá bom? Mas nós vamos bater um papo mais forte sobre esse assunto num outro momento. Mas o legal é vocês saberem o que nós temos de produto aqui com o Sicoob Ouro Branco, tá bom? No final do vídeo nós vamos deixar o link pro pessoal que quiser abrir conta, falar com o Carlos, com o Pedro, vai ficar à disposição para vocês também. Tá bom? Vamos lá na próxima pergunta então, Carlos. As operações de conta corrente e investimentos estão garantidos pelo Fundo Garantidor de Crédito, o FGC? Estão sim, Leandro. Nós somos regulamentados pelo Banco Central, tá? Estamos expostos às regras dele, estamos expostos às leis contra o sistema financeiro. Estamos protegidos pelo Fundo Garantidor Cooperativo, que muda somente a sigla, é o FGCoop. Mas tanto os depósitos à vista quanto os seus investimentos, eles estão seguros na cooperativa. Legal. Mesma coisa do FGC, tá? A gente tem até 250 mil de garantia também. Também. Tá? Quem é que cobre, então, caso aconteça alguma coisa? O FGC são os grandes bancos e a cooperativa são quem? FGCoop. Todos administrados pelo Banco Central. Olha que legal. Perfeito. Boa também. Essa eu não sabia, viu? Acho que vocês também ficaram surpresos agora com a resposta do Carlos e do Pedro aí. Quais as vantagens perante aos bancos convencionais, então, eu abri uma conta no Sicoob? Os bancos convencionais, Leandro, eles hoje são compostos por acionistas, tá? Diferente do Sicoob. O Sicoob, o próprio cooperado é o nosso sócio. Então, hoje, o cooperado, ele tem também, ele pode participar de assembleias todo ano, ele pode verificar os resultados do banco também, ele tem esse acesso e ele também participa, igual o Carlos mencionou, dos lucros do banco também. Olha! Tá? Então ele também tem essa participação assídua, presente, ele consegue saber tanto questão de números, como em questão de quem hoje é o presidente do Sicoob, quem é o diretor do Sicoob, ele tem todo esse acesso e ele participa de assembleias do banco também. Legal. Hoje num banco tradicional, por exemplo, num banco varejo, o cliente não participa. De jeito nenhum. Quem não conhece ainda o Sicoob, é como se fosse um banco. Se você não fala assim que é uma cooperativa, a gente acha que é um banco, porque eles têm todos os produtos realmente que grandes bancos têm, né? E eles competem bem, com uma força assim, bem rigorosa, junto aos grandes bancos, né? Dentro do Sicoob, existe separação de clientes de alta renda, média renda e baixa renda? É tudo igual? Não, não. Nós somos uma cooperativa que entende que todo cliente é um dono. Então a gente não tem essa segregação por faixa de renda. Tá. Eu conheço o Sicoob em algumas cidades que eu frequentei, como Santa Catarina, Ribeirão Preto, aqui São Paulo também. E aí a gente olha as agências de Sicoob, são todas praticamente parecidas. Sim. E o atendimento deles também são parecidos. Parece que é uma coisa assim, bem legal, né, da parte do Sicoob, da forma que eles fazem. A sinergia que existe são parecidas, uma agência com a outra, né? Inclusive nas altas rendas, que nós temos um cafezinho, um suquinho, nas agências de Sicoob também tem à disposição do cliente, né? Água, suquinho, cafezinho para o cliente aqui nas agências. Então eu achei muito legal isso também. Então eles não diferenciam o cliente de baixa, média e alta renda. Qualquer pessoa que entre aqui, correntista, que passa por aquela porta, a gente está recebendo o dono da cooperativa. Exatamente. Então nada mais justo do que recebê-lo com um ambiente não luxuoso, mas um ambiente confortável, um ambiente com café, com uma água fresca, olha, com um legal ar-condicionado bacana, com atendimento super cordial, atendimento humanizado, até porque é um dos nossos valores, é um dos nossos objetivos, é humanizar as relações financeiras. Então é esse o atendimento que o cooperado, né, que o dono da sua cooperativa tem dentro do seu estabelecimento. Dentro da agência Sicoob, a gente fala assim, não tem gerente? Não tem. Temos da mesma forma que tem num grande banco. Gerente geral, gerente de conta, gerente de pessoa física, jurídica, não é isso? Exatamente. Assistentes também tem, administrativos e tem Sim. tudo, né? Exatamente. É um grupo legal que tem dentro das agências do Sicoob. Vamos lá então agora, os cartões de crédito possuem programas de pontos? São internacionais? Se sim, quais são então? Vamos lá, possui programa de pontos sim. Todas as variantes? Todas as variantes possuem. Na clássica, no cartão clássico, que é o nosso cartão de entrada, $1 gasto equivale a um ponto.
No Platinum é 1,5 a cada dólar, no Black 2,2, no Black Merit também 2,2. No Gold? No Gold é 1 ponto, eu não falei do Gold, é 1 ponto por dólar gasto. Então vamos de novo lá. O Classic, o Gold, é 1 ponto por dólar gasto. Exatamente. O Platinum 1,5. O Platinum 1,5. E o Black 2,2, tanto no Black normal como sim, Black Merit. Black Merit, tá? Show de bola. E voltando a dizer, esses pontos podem ser trocados através do portal do Cicobi Card por produtos e serviços variados. Pode ser trocar por viagens, por milhas, no programa Smiles, no programa Múltiplos, no Tudo Azul. Carlos, pontuação então. Eu tenho um valor mínimo para resgatar, para transferir para milhas? Em se tratando de milhas, sim. Sim. Tá? Nós temos um mínimo de 10 mil pontos para ser transferidos para qualquer um dos programas, tanto Smiles, quanto Múltiplos, quanto Tudo Azul. Então os três estão iguais? Sim. São 10 mil pontos o mínimo para você transferir para lá. Tá. Mas isso é porque o programa exige, não porque o banco, o Cicobi, o cooperativismo do Cicobi faz isso. Tá? É porque o programa exige. Okay. Agora, os outros produtos e serviços, não. Tá. Ele vai pelo custo que tiver. Tá, tá certo. Tanto para ter o dinheiro de volta na fatura, um crédito na fatura, tem os seus ranges ali, tá, para você, de 50, de 100, de 200 reais. O aporte na conta capital, okay. A previdência, então os serviços, os produtos da Fast Shop. Então é normal, tá, né? Para você chegar, olhar, quero trocar por tal produto, custa tanto, você vai lá e troca os seus pontos, independente da quantidade. Prazos, tempo de vida dos pontos no programa? É 2 anos. 2 anos para todos? Todos. Internacional, Gold, Platinum, Black, Black Match, 2 anos? 2 anos. Legal. Tem algum programa aqui de isenção de anuidade dos cartões? Nós temos um programa de redução de anuidade. Então, nossa anuidade já é baixa, não dá para comparar com o banco digital que dá zero anuidade em N cartões, mas nós temos nossos programas de redução de anuidade, sim, que pode chegar a 100%. Tá. Eu não sei se vai ter nas perguntas aqui, mas eu acredito que não vai estar, mas a gente podia, acho que ela bancar aqui também, sobre a taxa cambial. Não tem. O pessoal pergunta muito, nós não temos no Cicobi, taxa cambial. Petax, né? A taxa Petax. Exato. A Petax, na verdade, ela não existe, ela vai, os cartões são internacionais, então tanto para sacar lá fora quanto para fazer compra no crédito, vai cobrar o IOF, que é de praxe, e vai cobrar o dólar do dia. Tá. Tá? E é o dólar comercial, não o turismo. Então, dólar comercial. Uma redução. E é no fechamento da fatura ou na hora que eu faço a compra? No fechamento da fatura. Olha, gente, então coisa interessante, tá? Taxa Petax, geralmente é cobrado, tá? A taxa Petax mais 6,38 de IOF e a taxa cambial do momento que você faz a compra. No Cicobi é ao contrário, tá? Eles não cobram a taxa Petax, então se torna o melhor cartão de crédito, se torna o melhor cartão de crédito para se usar fora do Brasil por não ter essa taxa Petax. Então os bancos cobram, normal de cobrar, a cooperativa Cicobi Ouro Branco não cobra. Então por isso que está esse alvoroço todo na nossa rede social aí do canal de crédito alta renda, com o pessoal lendo, mas o Cicobi não cobra, então os clientes de vocês que já conhecem, me alertou, Leandro, Cicobi não cobra isso. Então, realmente, é o melhor para se usar, seria os cartões do Cicobi, tá certo? Só para complementar, Leandro, eu acho importante dizer pro pessoal do canal que você não tem acesso ao cartão de crédito sem ser um cooperado, tá? Então, para você ter acesso ao cartão de crédito Cicobi, você precisa ter uma conta corrente com a gente. E você vai falar para eles como que faz para eles abrir conta depois? Com certeza. Tá, porque o pessoal vai querer abrir uma continha com vocês aqui. Tomara, estamos aqui para isso. Inclusive, Leandro, não só o cartão de crédito, mas todos os produtos convenientes do banco, o cliente ele precisa ser cooperado, então ele precisa fazer parte do banco para que ele tenha acesso a esses produtos. Fazer um consórcio, financiamento de um carro, de uma moto, tem que ser cooperado. Sim, tem que ser cooperado. Alguns produtos, tá? Específico consórcio, você não necessariamente precisa ser um cooperado, ele é aberto ao público. Tá. Tá? Mas para fazer parte aí de toda a gama de produtos e serviços, que não é pouco e não é nada desvantajoso, você precisa fazer parte do nosso sistema. Eu tô gostando, viu? Tô vendo aqui eles falar que os produtos estão me chamando a minha atenção. Nós falamos aqui nos bastidores aqui referente a investimento de renda fixa, eu gostei das taxas que foi falado aqui. Dos cartões, então, nem se fala, né? Cartão Merit Black, top, top, top. Não cobrar a taxa cambial, outro ponto forte do Cicobi. Então a gente está encontrando aqui muitos pontos que em grandes bancos a gente não encontra. Próxima pergunta, se preparem aí. Como faz para abrir uma conta, então, no Cicobi? Para abertura de conta é muito simples, tá? Se for pessoa jurídica, se for microempreendedor individual, a gente só vai precisar do certificado de microempreendedor individual.
CPF e RG do microempreendedor e um comprovante de residência. Se for pessoa física, RG, CPF, um comprovante de renda e um comprovante de residência. Se por acaso estender a segmentação da empresa, tá? Se for uma Ireli, se for uma limitada ou SA, a gente vai precisar do faturamento do contador de 12 meses, tá? Assinado por ele. A gente vai precisar do contrato social e as suas devidas alterações. A gente vai precisar do comprovante de residência dos sócios e o RG e CPF dos sócios. Tá. Quando você fala pessoa física, que eu acho que o maior público vai atrás de vocês aqui. Comprovante de renda, o que, que é necessário? Porque hoje, você fala só o comprovante de renda, o contra-cheque, extrato de fatura de cartão aceita, extrato de movimentação de banco aceita. O que é um comprovante de renda para vocês, para que eles entendam direitinho? Comprovante de renda. Pode ser utilizado o imposto de renda, tá, com o recibo de entrega. Ok. Tá bom? A gente tem, se for um regime CLT, a gente dos holerites, a gente pode utilizar como comprovante de renda também. Holerites, é, para quem não sabe, fora de São Paulo, é contra-cheque que nós estamos falando. Tá? Contra-cheque. Para essas pessoas que têm dificuldade de comprovar a renda, principalmente para os autônomos, né? A gente tem a nossa declaração de renda informal. Ah, tá. Então, renda presumida pode... seria? Pode ser, na verdade a renda presumida seria o decore, aí tem que ser por um contador. Tá. Né? Então, aceitaria, só que tem que ser emitido por um contador. Ok. Tá. Ô Carlos, eu não quero ter limite, eu quero ter uma conta corrente. Perfeito. E meu nome tá muito sujo. Perfeito. Né? Meu nome tá, hoje o mercado, a situação que tá o país aí, nós temos milhões de desempregados e milhões de pessoas com nome no SPC. Eu consigo abrir uma conta, consegue, mesmo com o nome sujo aqui no Sicoob? Sim, consegue. Consegue abrir a conta corrente, porém, as linhas de crédito aqui vão ficar restritas para vocês nesse primeiro momento. Tá. Mas consegue. Consegue ter uma conta corrente, sim. Legal, gente. Olha, mais uma para vocês aí, quem cooperativo. O pessoal pergunta assim, Leandro, se eu abrir uma conta no cooperativismo, eu posso sofrer bloqueio judicial? Boa pergunta. Muita gente, né, abria conta na cooperativa quando não era regulamentado pelo Banco Central, justamente por isso, para proteger patrimônio. Hoje em dia, se o seu objetivo é proteger o seu patrimônio, não abra conta na cooperativa, porque também tem bloqueio judicial. Tem bloqueio judicial. Tem. Nós informamos tudo ao Banco Central, abriu a conta, teu nome vai pro Banco Central, o seu vai lá na... Adquiriu linhas de crédito, vai pro Banco Central. Vai pro Banco Central, SCR é o mesmo, é. Outro produto do Banco Central que informa as instituições financeiras a qual você tem relacionamento também vai para lá. Cisbacen, SCR, tudo eles vão encontrar lá. Perfeito, vai encontrar lá. Tá. Então, abrir conta com objetivo de patrimônio, proteção patrimonial, patrimonial não é... Para esse efeito de ação efeito, judicial, exatamente, né? De ação eu judicial, posso abrir sim, uma sim, conta sim. Aqui, querer ter uma, fazer um consórcio ou comprar, financiar uma casa. Perfeito. Vocês fazem isso também? Fazemos. O financiamento imobiliário não. Não. Imobiliário nós não sim. temos. Consórcio sim. Mas o consórcio, muito bem colocado. Automóveis, veículos tem. Automóvel, serviços, que é uma modalidade que não é nova, mas pouca gente oferta, poucas instituições ofertam serviços, que você pode comprar viagens com essa carta de crédito, implementos agrícolas com essa carta de crédito. Você pode fazer uma festa de 15 anos para sua filha com essa carta de crédito, programar o seu casamento com essa carta de crédito. Olha só que legal. Então é uma linha bastante interessante. Que taxas também... atrativas? Bastante. Muito atrativas. Se a gente faz inclusive um comparativo de taxa, nosso consórcio ele tem uma taxa de administração muito reduzida. Por exemplo, um consórcio de automóvel é 11% de taxa de administração diluída no período todo. Então é praticamente um financiamento com custo zero. Eu tenho alguns planos também, logo eu já tenho uma conta no Sicoob que eu abri digital, né? Mas quero ter uma conta numa agência física. E aí, como eu moro em São Paulo, né? Em Ribeirão Preto, tenho que saber onde que é pra mim melhor, na localização, pra poder falar com o meu gerente. Então, vou ver qual dos dois que vai me levar aqui. Né? E vocês estão nos assistindo também aí no canal, vai estar à disposição para vocês os links, né? O e-mail, vocês vão deixar sim, o e-mail para eles? Vamos deixar os e-mails para que eles possam entrar em contato, tanto para tirar dúvida. É importante salientar que se for dúvida relacionada à cooperativa, tá? Nossa cooperativa, ok. Se for dúvidas de uma outra cooperativa, né? A gente não vai conseguir responder. Mas vai direcionar eles? Dá pra direcionar? A gente consegue direcionar para a cooperativa de fato, a cooperativa para a qual ele precisa ser atendido. Tá. Nós estamos dispostos aqui para abrir as contas do pessoal de São Paulo, cidade de São Paulo e da grande ABC. Então, quem é aqui do canal Cartão de Crédito à Renda, mora em São Paulo, grande São Paulo, ABC também. ABC, inclusive. E quiserem abrir conta com o Pedro ou com o Carlos, a agência sua vai ser? A própria aqui, São Bernardo do Campo. São Bernardo do Campo. E a do Carlos? A minha agência é São Caetano. São Caetano. Porém, temos lá o nosso parceiro também na agência de Santo André. Está também disposto a atender o público de lá. O e-mail para vocês mandarem as perguntas e quiser já conhecê-los é esse e-mail que vocês estão vendo embaixo do vídeo aqui, conforme eu estou falando.
Existe conta essencial dentro de cooperativa? É o pacote do Bacen, né? É o mesmo pacote. O mesmo pacote que o Bacen obriga os bancos a darem, nós também temos esse pacote. Ah, tá. E eu fico limitado àquele pacote. Exatamente. Que é o avulso, seria? É o avulso. Tá. Então, para vocês saberem que existe, então, dentro da cooperativa, a conta essencial, tá bom? Que o Banco Central determina para bancos e cooperativa. O Francisco Júnior pergunta o seguinte: cartão empresarial do Sicoob, existe Platinum? Como eles aumentam o limite do cartão empresarial? O empresarial não tem variante, tá? Ele é aquele cartão mesmo que você tem. E para aumentar o limite do seu cartão, basta conversar com o seu gerente de conta na sua cooperativa, tá? E apresentar para ele se de repente você mudou o seu faturamento, tá ganhando mais, né? A sua situação econômica melhorou e ele vai aumentar o limite para você. Gente, o Carlos aqui, o que é seu xará, inclusive, viu, Pedro? Carlos de Oliveira. Ele pergunta assim: por que é tão difícil abrir uma conta com eles? No caso, por que é tão difícil abrir uma conta no Sicoob? Eu vou responder por mim mesmo. Eu não achei difícil abrir uma conta, não. Inclusive, você pode abrir a conta digital ou na própria agência que nós estamos aqui. E é o que eles falaram, é só ter esses documentos. É bem simples, fácil. Inclusive, o Carlos já falou que você pode abrir uma conta sendo autônomo. Eles têm aqui um valor X que pode liberar para vocês. Não vejo dificuldade, não. Manda um e-mail para a gente, tá? Vamos olhar o seu caso. Não é difícil realmente, de fato, como o Leandro mencionou. E a gente vai olhar com carinho o seu caso. E Carlos, de repente você esteja procurando uma cooperativa que é segmentada. É. E aí pode ser que encontre realmente essa dificuldade. Agora, se você não faz parte de um público, por exemplo, de médicos, de empresários, você é uma pessoa assim como nós, né? Uhum. Meros mortais, né? Você deve procurar uma cooperativa de livre admissão assim como a nossa. Mas manda a tua dúvida para cá, manda o teu caso que a gente pode te ajudar. O Gredson Paixão pergunta: por que cada Sicoob tem uma regra? Pesquisando em vários Sicoob e cada um explicou de um jeito. É bem clássica essa, Leandro, mas a gente volta naquela questão que cada cooperativa, cada agência, que é uma singular, Sicoob, tem o seu estatuto. Então, cada uma tem a sua capacidade financeira, cada uma tem o seu público-alvo, cada uma tem a sua estratégia de mercado. Então, por isso que nem sempre você vai encontrar uma cooperativa Sicoob igual a outra. Nós estamos aqui na agência São Bernardo do Campo, mas quem gostou mais do Carlos, vai para onde? São Caetano do São Sul. São Caetano. Quem gostou mais do Pedro? São Bernardo do Campo. São Bernardo. Quem gostou mais de mim, fica no meu canal mesmo. Eita, vamos mais uma só. Tem muitas perguntas, infelizmente, aconteceu de vir muitas mesmo, tá, Carlos? Que bom. Tem muitas perguntas, mas vou sortear agora aqui, vou fazer assim, igual o YouTube faz comigo nas lives. Eu vou fazer assim, ó, e vou sortear com o olho fechado. Então vamos lá, quem vier primeiro. Gente, essa pergunta aqui eu acho dificílima, mas fácil porque nós estamos aqui. Emerson Tirone Mate. Ó, já falei pra vocês mudarem esses nomes, que se eu estiver falando errado, vocês vão rir aí de mim. Mas vamos lá. Quais cooperativas disponibilizam o cartão de crédito Sicoob Mastercard Black Merit? Nós estamos no Ouro Branco Sicoob. Aqui nós temos certeza que tem. Aqui tem. Então, se ele quiser ter o cartão Black Merit e quiser abrir conta com vocês para ter o cartão, estamos à disposição. Vem para Sicoob Ouro Branco. Mas qual? Desde que esteja aqui na cidade de São Paulo e, né, localizado também aqui na Grande ABC, né? E, mas em qual das duas que ele vai? Aí a gente não tem. Não. Como a cooperativa é uma só, espalhada por 19 agências, então a gente trabalha pela cooperativa. Tá. Não tem o canibalismo de a concorrência entre as agências. A gente trabalha, na verdade, com a facilidade que o cliente vai ter conosco. Tá. Então, se, claro, for um cliente de São Caetano, o Carlos com certeza vai ter o prazer de atender. Se for de São Bernardo, eu atendo. Eu falei que era a última pergunta, Carlos, mas tem uma aqui que o pessoal pergunta muito para mim, que é o William Pires. Explicação dos dois créditos que vem no cartão, o crédito parcelado e o crédito à vista. Vamos lá. O crédito à vista, obviamente, você pode comprar, fazer uma compra ali à vista do valor cheio do seu limite. E o crédito parcelado, ele é: você parcelou uma compra em R$3.000, um exemplo. Tá. Em 10 vezes de R$300. O limite à vista vai ser debitado R$300 e você utilizou o seu limite total de parcelamento, tá? Porém, para você poder utilizar o limite parcelado, você precisa ter o valor da parcela no à vista. Ou seja, que você faça uma compra alta em parcelado, você não compromete o seu limite à vista. Você compromete todo ele parcelado, tá? Os 300S. Vamos colocar uma seguinte situação: você tem 3 mil de à vista e 3 mil de parcelado. Tá. Você fez a compra em 10 vezes de 300. O seu limite parcelado zerou.
porém o seu limite à vista caiu para 2.700. Então você pode continuar comprando no à vista, porém tem que tomar cuidado para não se enforcar e não conseguir pagar a fatura no final do mês. É, isso que o Carlos está falando é justamente para você ter uma vida financeira mais regrada, né? Tem dois limites para você se comportar e entender de que forma que eu vou usá-lo. Se eu vou usar para comprar à vista, vai vir para mim pagar de 30 dias na fatura, vai vir valor cheio. Lógico, vai vir o valor do mínimo rotativo, mas se você não pagar o rotativo, você vai pagar o valor cheio da fatura. E o parcelado, que você parcelou em 10 vezes, como o Carlos disse. Então é ficar atento, você vai ter um limite do à vista para usar para 30 dias e o limite parcelado, que você pode parcelar em 10, 12 vezes, dependendo do estabelecimento comercial que você esteja usando o cartão. Pessoal, chegamos então ao fim da nossa entrevista aqui no Sicoob Ouro Branco com o Carlos, meu amigão aqui, com o Pedro, que eu conheci hoje também. O Carlos, já conhecia ele pelo site, pelo nosso canal e agora presencialmente. Maravilha. Eu vou gravar um vídeo só com o Carlos pra gente saber quais são os cartões que ele tem logo logo. A simpatia é enorme dos dois aqui com a gente, dando esse tempo aqui pro nosso canal e pra vocês conhecerem um pouco dessas perguntas que vocês mandaram e das que eles responderam pra gente aqui. Eu achei interessantíssimo e produtivo hoje essa entrevista aqui no Sicoob. Carlos, por gentileza. Sim, Leandro, primeiro eu quero agradecer a tua visita aqui na nossa agência, tá? Foi muito importante não só conhecê-lo pessoalmente também, porque eu te sigo ali. Legal. Mas também por disseminar o que é o cooperativismo financeiro, que é muito bacana. A pessoa tiver um tempinho, dá uma lida sobre, assiste vídeos, inclusive tem incentivos do Banco Central para isso. Fica a dica aí. Acesse o nosso site institucional, que é www.sicoob.com.br, tá bom? E a gente vai deixar o nosso e-mail no rodapé aí na descrição do vídeo para que vocês entrem em contato com a gente para tanto abertura de conta, tirar dúvidas ou direcionar a melhor cooperativa que vai poder te atender. Eu sou contra que vocês se cobrem contas em muitos bancos, já falamos aqui quais são os motivos, mas um banco que vocês podem abrir uma cooperativa tranquilamente, sem risco de que você vai errar, seria o Sicoob. Você tem aí os cartões com um ano de isenção, as menores taxas de cartões, taxa cambial não existe, é uma das melhores que tem no mercado quando você vai usar fora do Brasil. Uma tradição muito forte do Sicoob, você viu aí o que nós falamos aqui na entrevista, e a facilidade de você ter aqui na palma da mão com o aplicativo, site e os gerentes à disposição de vocês. Então, quem ainda tem interesse em ter alguma conta, está precisando de abrir uma conta de banco, que vai se sentir feliz em ter uma conta, você está aí no Sicoob. Pedro? Leandro, agradeço também esse espaço, agradeço a todos os seus... Os inscritos, né? Os não inscritos também. Agradeço porque esse espaço, conforme o Carlos falou, é muito importante para eles conhecerem um pouco do nosso trabalho, conhecerem um pouco o que é uma cooperativa de crédito. Eu agradeço imensamente a oportunidade. Beleza. Ontem foi dia 28, chegamos a 25 milhões, hein? De visualizações no canal. Obrigadão para todos vocês. Chegando aos 300 mil logo, logo, graças a Deus. Tamo firme e forte aí, né? Alguma coisa a mais para vocês falarem desse Sicoob para eles aqui? Faça parte, gente. Faça parte? Faça parte. Sicoob e Faça Parte. Também é um aplicativo de Sicoob, né? Sim, sim. Com certeza. Ah, nós estamos falando da agência quando vai inaugurar aqui. Ah, vamos falar boa. Aqui. Inaugura aqui essa de São Bernardo quando, Pedrão? Dia 2 de setembro, na próxima segunda-feira, às 16 horas. Dia 3 de setembro, vocês já podem vir aqui conhecer a gente. Para os clientes, então, que dia? Dia 3, terça-feira. A partir de que horas? A partir das 9 horas da manhã. E vai estar até que hora aberto? Até às 16. Das 9 às 16? Exatamente. É diferente o horário? Isso, não, na verdade a gente abre para o público primeiramente para conhecer. Ah, então, legal. Se tiver alguém, né, querendo já conhecer a agência, a gente abre as portas. Para conhecer, aqui. Olha que legal. Ó, gente, show de bola, hein? Quem sabe vocês não vão estar aqui na terça-feira, dia 3 de setembro. 3 de setembro. Venha pra cá conhecer a gente em São Bernardo. Aqui em São Bernardo vai estar você. Exatamente. E a sua, Carlos? A minha é São Caetano. Vai abrir. Abre que hora? Inaugurar dia 16 do 9. 16 do 9. Também tá lá em finalização de obra. Vai abrir para o público no dia 17. E é a mesma situação. É aberto o horário bancário, né? Das 10 às 16 horas. Uhum. Mas a gente já tá na agência a partir das 8 horas. Ó, legal. Show de bola. Gente, que beleza, né? Vamos lá então fechar com chaves de ouro. Eu quero mandar um abraço pessoal de Goiânia. Um grande abraço para todos vocês. O pessoal de Curitiba. Tá frio aí, hein? Um abraço para vocês também. O pessoal de Santa Catarina, Lages. O pessoal de Tubarão, São José, Floripa, um grande abraço para todos vocês. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.